Vamos lá, eu quero aproveitar e mandar um forte abraço ao nosso parceiro Robson Bismarck, ele é o Hélio. O nosso parceiro Kerlilson. Alô, Kaique, valeu, Jonathan. Valeu, Francílio. Alô, Flávia. Valeu, Marcelson. Alô, Venta. Meu parceiro Venta Saúde, já esquecendo de você, né, meu rei? Valeu, Vanessa. Alô, Denilson, da Digital Celulares. Nosso parceiro DJ Nick. Alô, Mário, Jorubeba, Marcelo, Superar. Valeu, Giovana, Vinícius, Adailton Coelho, Ailton e toda a galera da Racing Car. Valeu, Maninho. Forte abraço pra você também.